Jorge, senta aqui. Oh, ai, eu, desculpa. Oi. É a Madonna. Hã? Quem? É a Madonna. Madonna. É. Ela quer falar com você. Comigo? É. Ah, tá. Peraí, Sani. Aqui, ó. Eu não falo inglês, quem cara. Quem que é? Quem que é? Ou não. Esqueci, cara. Ali. Acho que é outro. Não dá pra traduzir isso. Peraí. Oh, ok. Lá. Thank you. Pede pra ela ligar depois, que a gente tá no meio do show. É, só tá atrapalhando. Só Call me. Yeah. Oh, thank you. Bye. Isso. See you tomorrow. Deixa eu só fazer uma pergunta aqui, André. Me fala uma coisa. Se você me visse na rua atendendo meu sapato achando que era o celular, você ia achar o quê de mim? Você é doido. É doido, é. Ó. Yeah. How are you? Ah, é a Madonna. Oh. Nice. It's very, very, very good. Fala pra ela que você tá no meio do show, fala que não dá. Thank you. So much. Yeah. See you tomorrow. Bye bye. Põe no vibra, tá? Põe no pra vibrar isso aí. Que foi? Pode desligar, desliga. Seu nome qual que é? Diego. E o seu? Rafaela. A minha filha, quando era pequenininha, falava que nem assim. Como que é? Rafaela. Rafaela, bonitinha. Pequenininha que nem você. Seu nome é? Rafaela. Rafaela. E o seu? Diego. Diego. Bonitinho, né? É. Nossa, que interessante. Você conhece o Diego de algum lugar? Não. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.